Deixa-me dormir contigo, uma noite não é nada.
Muito boa noite a todos aqueles e aquelas que nos acompanham a partir deste momento em mais um Direto à Noite, de segunda a sexta, entre as 21 e as 22, aqui na sua televisão. Uma boa noite para os que estão por cá, uma boa noite especial para aqueles que nos acompanham em qualquer parte do mundo, os imigrantes. Para os que estão doentes, rápidas melhoras são os votos de toda a equipa da TV Esposende. Hoje temos um programa especial e fica desde já, pelo menos vamos tentar fazer por isso, as quintas-feiras vão ser dedicadas ao folclore e por isso mesmo vão passar por aqui grupos não só do concelho, mas de todo o país, inclusive grupos de folclóricos de fora de pela Europa ou pela América, por onde for, e que nos queiram enviar um mail ou mandar-nos uma mensagem privada, poderão entrar no dia ou no programa ou direto à noite especial, que é sempre dedicado ao folclore. E hoje temos um rancho para nós também com muito carinho do concelho de Esposende, e queríamos começar com um grupo do concelho de Esposende, e então fomos até, e vamos até antes, até o grupo Cantares e Dançares de Sampaio de Antas. Vamos saber como é que o grupo, neste décimo aniversário, está no seu décimo ano, como tudo corre, como é que tudo se está a passar, as dificuldades, também as alegrias que tiveram ao longo deste ano. Tudo vai ser, ou vamos tentar, nesta conversa, porque não é uma entrevista, é uma conversa entre amigos, posso assim dizer, e para dar a conhecer melhor o grupo Cantares e Dançares de Sampaio de Antas. Mas antes disso, temos que, antes também de irmos até aos aniversariantes, temos que ir até àqueles que já estão pela nossa página do Facebook. E mais uma vez, boa noite e muito obrigado por os milhares que nos acompanham diariamente. E assim vamos até Paris, à linda de Paris. Boa noite, Esposende TV, beijo, e para ti, António, com todo o meu carinho. Muito obrigado, linda, um beijinho também muito especial para ti e para toda a tua família. O Manuel Capitão, boa noite, Esposende TV, para abraços para todos, abraços também para o Manuel Capitão e um beijinho muito especial para a Maria Capitão. Temos depois o Joel Cepa. O Joel, hoje é um dia muito especial para este amigo que sempre nos acompanha, e peço-lhe imensa desculpa por ele convidou-me para eu estar hoje, mas é realmente complicado porque temos que tratar o programa, as coisas não surgem de um momento para o outro, e por isso nos foi impossível, mas tenho a certeza que estás a passar um excelente dia de aniversário, e daqui a pouco vamos todos cantar os parabéns, Joel, porque bem mereces, e por isso um grande abraço, não só meu, como de todos aqueles que colaboram com a TV Esposende, e que este dia se repita por muitos e longos anos. Ele que diz que, para além dele, faz também anos o Bruno Gonçalves. Portanto, também para este amigo, um excelente dia de aniversário. Ana Maria, boa noite, Esposende TV. Beijinhos para os meus filhos, família, amigos, para o António Ferreira e família, para o Nandinho Calheiros e para todos que estão de parabéns, e para o Joel. Então, para o Joel, mas para a Maria, Ana Maria, um beijinho muito especial para esta marinhense que sempre nos acompanha, para ela e toda a sua família, para os que estão cá e para os que estão bem longe. O Laurentino Veloso Couto, boa noite, Esposende TV, bom programa, obrigado, Laurentino, e também uma boa noite para o Laurentino e sua família. O Fernando Calheiros, boa noite, Esposende TV, quero dar os parabéns ao Joel Cepa pelo seu aniversário. É muita gente, como vês, Joel, tens muitos amigos aqui na TV Esposende, mas não só, e bem mereces, e é um abraço para ti e para todos aqueles que na APPACDM todos os dias te fazem companhia. Também o Johnny Ribeiro. Olá, boa noite, TV Esposende. Queria desejar um grande abraço para a minha família e para os imigrantes todos. Para o António, um grande abraço da Bélgica. Um grande abraço te mandamos de Esposende, Johnny, para ti na Bélgica. Que tudo esteja pelo melhor, e também para toda a tua família. Temos depois o João Maltês, que está a ver. Então, uma boa noite então para o João Maltês e toda a família. O Ricardo Fernandes, boa noite, Esposende TV, boa noite para o Ricardo e família. Temos a Isabel Figueiredo, boa noite, TV Esposende, beijo para todos os aniversariantes. Então, para a Isabel também uma boa noite, e para a família. E vamos então saber aqueles que hoje têm o seu dia de aniversário. E como eu já disse, de aniversário, tinha que ser o primeiro.
temos o amigo Joel Sepa, que hoje completa, penso que no caso ele não vai ficar, passa a expressão, chateado connosco. O Joel completa 28 anos, 28 primaveras. Um grande abraço, Joel, mais uma vez, e que tenhas este dia a repetir-se por muitos e longos anos. São os votos, como eu já disse, não só meus, mas como de toda a equipa da TV Esposende. Também de parabéns o Filipe Miquelino, um grande amigo também, para ele um grande abraço e um excelente dia de aniversário. A Elizabeth Coelho, o José Nunes da Silva, outro grande amigo, para ele também um bom dia de aniversário. E temos também a Ana Maria Areias, que hoje tem o seu dia de aniversário. E para todos eles e elas, que este dia se repita por muitos e longos anos, como para a Olga Ribeiro, a Vera Felgueiras, a Lara Ferreira, o Pedro Morgado, o Pedro Borges, a Eva Martins, a Lucy Santos, a Gorete Silva, o Bruno Gonçalves, o João Miranda Marques, o Frederico Rites, a Vera Felgueira. Para todos eles e elas, um excelente dia de aniversário. São os votos de toda a equipa da TV Esposende e por isso que este dia se repita por muitos e longos anos. São os votos, então, de toda a TV Esposende. E por isso vamos todos cantar os parabéns. Superpainel Construção e Serralharia. Superpainel é uma empresa dinâmica, inovadora e em permanente expansão. Três grandes áreas de negócio: peladura, isolamento térmico e serralharia. No espaço loja poderão encontrar tintas da Barbot, bem como a possibilidade de afinação na hora. Importadores oficiais e exclusivos das ferramentas Decor e também das ferramentas elétricas industriais Grafite. E também temos, como podem ver pela foto, ferramentas manuais, entre muito que pode encontrar na Suprapainel no lugar de Bouro, portanto, na zona industrial de Gandra, em Esposende. Escola Profissional de Esposende. A Escola Profissional de Esposende. E se concluístes o nono ano da escolaridade ou formação equivalente, procuras um ensino mais prático e voltado para o mundo do trabalho e não excluís a hipótese de mais tarde prosseguir os estudos, então tens uma oferta formativa. Animador sociocultural, técnico de gestão ambiente, técnico de cozinha e pastelaria, técnico de restaurante-bar, empregado de restaurante-bar, cozinheiro e operador de informática. Árgia. Árgia Engenharia e Arquitetura. Projetos de construção, fiscalização de obras, avaliações imobiliárias, peritagens e pareceres técnicos, certificações energéticas e coordenação de segurança. Árgia, Gabinete de Engenharia e Arquitetura, na Rua Dom Pedro Cunha, no edifício Nova Cidade, em Esposende. Motofanzense. Motofanzense, em Fão, na Estrada Nacional 13. E então, se procura um motor náutico ou uma moto d'água, a Motofanzense tem realmente tudo para si. Na Estrada Nacional 13, em Fão, Esposende. Auto Pedro Sá Oficina. Oficina de reparação automóvel com todo o tipo de reparações, diagnóstico da sua viatura, mudanças de óleo, preparação para as inspeções periódicas. Oficina de Reparação Automóvel Auto Pedro Sá, junto ao Nova em Nova, na estrada que liga Esposende a Barcelos, à sua espera para resolver o problema da sua viatura. E como eu disse, nós hoje temos
uns convidados muito especiais, convidados que para nós é um prazer ter sempre que temos gente da terra, e seja de Esposende, seja daqui da nossa zona, Barcelos, Braga, Viana, enfim, do Minho. E como eu disse, é sempre um prazer. E à quinta-feira vamos realmente dar todo o destaque a quem? Ao folclore, porque merece todo o carinho o folclore que por vezes é tão maltratado. Eu tenho dito isso muitas vezes nos ranchos, eu falo com eles, que realmente eles mereciam mais atenção porque não tem jeito nenhum a forma como tratam os ranchos folclóricos, não só aqui no concelho, mas por aquilo que eu vejo, infelizmente, em todo o país. E por isso mesmo, nós vamos dar esse destaque e por isso vamos começar este primeiro programa dedicado ao folclore. Quem mais poderia ser do que o grupo Cantares e Dançares de Sampaio de Antas. E por isso eu vou já até colocar a imagem. Quem é que temos na imagem? Uma das responsáveis, a presidente do rancho, portanto, a responsável maior do grupo de Cantares e Dançares de Sampaio de Antas, que vai estar connosco, mas não só ela, outros irão estar. Vai estar também o António Emílio, a Joana Viana, que é ensaiadora, o António Emílio, que é o homem do dinheiro, e temos também o Manuel Pires e possivelmente a Lúcia Faria, mas entretanto todos eles vão passar por cá. Em primeiro lugar, agradecer à Anabela e a todos que estão com ela para estar aqui no Direto à Noite, de terem vindo e de terem estado connosco. Anabela, boa noite. Agradecer-te em meu nome e também agradecer ao grupo por todo o trabalho que vocês desenvolvem. O que é que o grupo Danças e Cantares, o que é que a Presidente tem a dizer neste 10º ano? São 10 anos, ainda é um grupo jovem, mas de certeza com muito trabalho já realizado. Olá, muito boa noite. Antes de mais, desejar boa noite a todos que nos estão a ver. E agradecer desde já o convite para sermos o primeiro grupo das quintas-feiras. Desde já o nosso muito obrigada. É assim, o nosso grupo, como acabou de referir, tem 10 anos. É um grupo ainda bastante recente, mas que o que não faz com que não seja melhor ou igual aos outros. Tentámos ser o mais corretos possíveis com aquilo que queremos representar, ou seja, Como é que queremos. surgiu a ideia, Anabela? Como é que surgiu a ideia? Foram sugestionados? Foram desafiados? Como é que isso surge? Não, a ideia é o seguinte: Antas, como é sabido, é uma das freguesias do concelho de Esposende, que está muito ligada à música. Está ligada à música pela banda, pelos bombos, pela escola de música. Sempre foi muito ligada à música. Só que faltava, tínhamos uma lacuna, não é? O facto de não termos uma representação, o representar os nossos passados. E pronto, surgiu a ideia entre umas pessoas que se uniram e começaram a dizer, pá, faz falta um grupo de folclore, um grupo que represente as nossas tradições, porque folclore não é só cantar e dançar, é saber retratar o que os nossos passados, quem por cá passou e deixou saudades, da forma que viviam. E aí surgiu a ideia. E foi a partir daí, como é que se juntaram? Começamos por nos juntar, primeiro na Casa da Música, na nossa freguesia, fazer os primeiros espetáculos, primeiro algumas reuniões, e depois, mais tarde, começámos a ensaiar na escola de Guilheta. Temos os nossos ensaios todas as sextas-feiras, do qual tentámos fazer o nosso melhor. Daí Mas começaram a é lá que surgir. ainda continuam a ensaiar. Sim, é lá que ainda continuamos a ensaiar. E para juntar essa gente, foi fácil? É assim, no folclore nunca é fácil, porque, como acabou de dizer, não é tão bem tratado
como deveria ser. O folclore, como diz aqui o meu amigo Laranjeira, é o parente pobre. Fica sempre a segundo plano. As pessoas acham que os ranchos, os grupos, é sempre uma obrigação representar e não são tratados tão bem quanto deveriam ser tratados. Porque é cultura, retratamos passado, retratamos presente, trazemos juventude. Consegue-se ver juventude brincar como nos nossos tempos de crianças nós brincávamos. E isso é um ato de cultura, também acontece atos sociais que muitas vezes o grupo tenta fazer. Não é fácil, mas também não é assim tão difícil, não é? Temos que trabalhar, temos que trabalhar. Sim, e o trabalho realmente é algo que tem que andar sempre na frente, mas gerir toda essa situação, gerir, seja em primeiro lugar as pessoas, mas depois em termos de finanças, temos depois aí o António Emílio que nos poderá falar um pouco das dificuldades de certeza que vocês passam. Mas quando eu dizia há pouco, Anabela, que realmente por vezes as pessoas não reconhecem, eu dou sempre este exemplo e tenho falado isso com os grupos. Nós este ano fizemos, não foi só o Festival de Sampaio de Antas, que aproveito para agradecer o convite, mas também fizemos na Apúlia, no grupo de Sargaceiros e também em Barqueiros, com o da Telheira. Mas eu sempre digo: vamos ver um grupo de, e com todo o respeito que merecem os DJs, têm som, luz, até luz a mais. E nos ranchos temos lá dois pirilampos e qualquer coisa serve. Eu acho que merece mais dignidade, porque estamos a falar de cultura, estamos a falar de gente que deixa por vezes a família para estar junto dos, portanto, dos seus colegas do rancho. E por isso é que eu acho que se deveria, mas já me têm dito, o problema é que todos aceitam isso. Eu acho que é algo que tem que vir de todos vocês, pelo menos que dignifiquem colocar, pelo menos, luz em condições e som em condições. Não é pôr lá quatro caixotes e para isto serve duas lâmpadas fluorescentes, até se for o caso, ou até da lâmpada. Eu acho que já até com a lâmpada da rua se aproveitaram para fazer um festival. E eu acho que isso é que merece dignidade. Já agora também gostaria de ouvir, como presidente do rancho, qual é a tua opinião. É assim, acho que tem toda a razão. Tem toda a razão porque nós, felizmente, não temos tido tanto azar quanto isso. Temos tido, e conforme conseguiu presenciar no nosso festival, tivemos bom som, boa luz, mas percebemos-nos que o folclore é mesmo assim tratado. Repetindo-me, o parente pobre, qualquer coisa Mas serve. porquê, Anabela? Porque São vocês que não exigem? não, nós exigimos, só que as próprias comissões de festas, as próprias entidades que organizam, que pagam, acham que gastar qualquer coisa com o folclore é sempre muito dinheiro. Pedirmos meia dúzia de trocos para uma outra, por exemplo, para o DJ, como acabou de dizer, toda a gente dá, pedir para o folclore já é muito mais complicado. Com todo o respeito que merecem os DJs, atenção, isto não é contra os DJs, pelo contrário, eles merecem tão bem isso. O que eu acho é que realmente uma situação como os grupos, que são pessoas que têm um trabalho enorme ao longo do ano, estão ali a dar o seu melhor, como todos que vão para qualquer espetáculo, e depois a gente chegar ali realmente e ver uns pirilampos lá pendurados. Eu às vezes até acho que tenho dificuldades em dançar, ou pelo menos aqueles que tocam, se fosse com partitura, tinham muitos problemas, não seria assim? Sim. Acaba-se um bocado por dar valor, por exemplo, com muito respeito também, se vier um artista de fora, seja ele qual for, mas se vier um artista de fora, tem-se muito bem com exigências, e fazem-lhe tudo o que eles querem. Contratam com 6 meses ou um ano de antecedência. Quando estamos a falar de folclore, é tudo muito mais em cima do joelho. Pronto, olha, vamos arranjar. Para o dia X, uns ranchos. É um bocadinho isso.
É para encher o cartaz. Muitas das vezes acontece isso, não é? Mas pronto, olha, Anabela, nós poderíamos estar aqui a noite toda a falar disso, mas eu queria marcar esta posição porque acho que é correta e temos que começar, acho eu, os grupos têm que começar a dizer: nós não queremos ser melhores do que ninguém, queremos ter a dignidade que os outros têm. Acho que é mais importante. Sim, e eu acho que a maior parte dos grupos, tal como nós dizemos, eu peço desculpa pela agressividade que vou usar, mas eu acho que muitas vezes é um bocado falta de cultura em termos de folclore, porque as pessoas tinham a ideia que o folclore, como as bandas de música, era coisas para velhos, e estamos a chegar à conclusão que não é. Temos muitos jovens, conforme se pode verificar nas nossas danças, a maior parte é pessoal jovem, muito jovem, pessoal que está nas universidades, pessoal que chega e que muitas vezes, peço desculpa, mal comem para irem para os ensaios, mal têm pouco tempo para descansar para irem às atuações, é pessoal dedicado, é pessoal jovem. Por isso, vamos perder a ideia de que é uma coisa para velhos, que os ranchos e as bandas, que é uma coisa para velhos. Isso já passou, já passou. Já foi tempo que passou. Olha, vamos entretanto, depois vou voltar à Anabela. Não sei quem é que está aí ao lado que possa falar, porque temos vários, desde o António Emílio, a Joana Viana, sei lá, pode ser até Joana, porque para falar de finanças, de certeza, não sei se ela já está ou não, mas quem tu estiveres. Por acaso, acho que foi aquele som do fundo que se ouviu a tocar a campainha. Mas pronto, se tiveres aí alguém que possa falar, passamos já para conversarmos. Não sei quem é que tu tens aí à tua beira. Olha, por acaso tenho aqui à minha beira já o Tony Milo, que é o tesoureiro. Depois também Pronto, tenho. podemos falar com ele e depois vamos falar também com a Joana e com o Manuel Pires, se por acaso estiver aí. Então, uma boa noite para o António Emílio, o homem das finanças. Como é que estão as finanças do grupo de cantares e dançares de Sampaio Dantas, António? Boa noite. Ora, boa noite a toda a gente que nos está a ouvir. As finanças do grupo vão razoáveis, mas não vão nada boas, não é? Porque a gente gasta muito dinheiro em material, nos trajes, são trajes que ficam muito caros. Cada traje, toda a gente sabe que fica sempre para cima de 400 euros trajar um elemento que entra para o grupo. E principalmente nós, que entra muito jovem, muita criança, e passado um ano já não serve o traje, temos que estar a reformar os trajes novamente. E isto é muito dinheiro, não é fácil estar É a que gerir. realmente há muita gente que não tem a noção dos custos que dá. Ah, isso não, isso não ponho a dúvida nenhuma, mas que isso, por exemplo, uma farda para a nossa banda custa metade do que custa um traje para duas ou três pessoas. Porque nós, por exemplo, em três ou quatro elementos de um grupo gastámos 2.000 euros a brincar. E como é que esses trajes são confeccionados na freguesia ou têm que se buscar fora? Não, isso é. Nós temos uma senhora, Kelly, do Louro. E é ela que nos traja, como tem trajado vários ranchos. Ela deve ter para aí 30 ou 40 ranchos que já trajou, em Portugal como no estrangeiro. E é ela, através de cópias, réplicas já antigas, é que ela está a fazer isso. Ela tem conhecimento disso, não está a fazer isso de cor. E todos os grupos. E ainda agora o da Apúlia foi ser trajado por ela para participar na folhada que houve agora na Apúlia. E, Como é portanto, ela. que, e como é que estão as finanças do grupo? Dá-lhe muitas dores de cabeça ou anda só na praia? É muita dor de cabeça mesmo. E sabe que nós não temos, porque isto é assim, a Câmara não dá, porque a Câmara não tem verba para todos os grupos, são 9 grupos no concelho, não é? E se está a dividir verbas para toda a gente, não é fácil. Eu até compreendo a situação da Câmara, mas nós temos que andar a inventar, ainda agora pela festa daqui em Santa Tecla, em São Paio de Antas,
pusemos lá um tasco para arranjar algum dinheiro para cobrir despesas que a gente tem atrasadas, não é? Mas costumam fazer, ter essas iniciativas? Sim. Isso são iniciativas nossas, não é? Nós falamos com as comissões, se podemos pôr, se não podemos. Porque se houver outros, a gente não faz, não andamos aqui a fazer concorrência uns aos outros, não é? Mas tentamos sempre arranjar verbas para cobrir essas despesas, porque as atuações não chegam. O dinheiro que a gente vai buscar à atuação não chega para cobrir isso, nem pouco mais ou menos. Nem para o autocarro está. Mas de qualquer das formas, o grupo tem conseguido sustentar-se ao longo destes 10 anos. Porque o arranque é sempre o mais difícil. Foi bastante difícil o arranque. Mas pronto, depois a gente começou a ir passo a passo e pronto, é como eu digo, cada vez que entrava um elemento novo, nós íamos trajá-lo. No ano a seguir, já estavam ali dois trajes que já não serviam, tínhamos de estar a fazer trajes novos. É muito, muito complicado estar a gerir essa parte, é preciso fazer contas todos os dias, não é? Sempre que aparece um elemento para pedir um traje, já é preciso coçar na cabeça saber de onde é que vem a verba. Não é... Mas há formas, há alguma fórmula que vocês tenham, eventualmente, de quem queira, no fundo, colaborar com vocês, não sei se em termos de associação, se fazendo-se sócio, se existem sócios ou não, há alguma forma de, sejam antenses, não sejam, que queiram colaborar com o grupo, porque gostam do grupo, há essa possibilidade ou não? Sim, podem... quiserem oferecer donativos, como tem acontecido, já tem acontecido, o pessoal que tem oferecido donativos, e a gente agradece muito sobre isso, e a nossa junta de freguesia, mesmo quando fizemos uma bandeira nova, agora no nosso aniversário, colaborou connosco, muito bem, só temos a agradecer à junta de freguesia, e mesmo no presidente anterior deste, colaborou sempre connosco. Tem sido uma junta impecável e temos tido ajudas, porque senão era muito difícil, não é? É que a freguesia também não é que seja muito grande, quer dizer, em termos de população muito grande, e tem, eu costumo dizer que é a única freguesia que tem tudo para uma festa. E por isso mesmo também não deve ser fácil. Pois é, por isso é que não é fácil nem na verba, nem no pessoal, porque nós temos o pessoal dividido em todo lado, é na banda, é nos bombos, é na canoagem, é no grupo. Pronto, é difícil ir andarem todos a pedir, é muito, começa a procurar a freguesia, não é? E isso que a gente anda a tentar sempre evitar, pedir dinheiro à freguesia, porque a banda tira as janeiras, porque a banda tem sócios, o Antas tem sócios, e sabe como é, essas coisas têm, e nós andamos a evitar isso, e então tentamos arranjar outra maneira de arranjar um fundo para nos sustentar, não é? É, e tudo se consegue quando há vontade, tudo se consegue. E isso acontece de certeza com Antas e com todos os outros. A vontade e a força é realmente muito grande. Muito obrigado, António. Nós, entretanto, vamos passar para outro dos convidados. Antes disso, vou ler as mensagens que, entretanto, nos estão a chegar através da nossa página do Facebook. Mandar uma boa noite e dar uma boa noite à Lourdes Miranda. Parabéns para a minha irmã Ana Maria Areias. Também uma boa noite para a Lourdes Miranda. A Diolinda Júnior, boa noite. Continuação de um bom programa. Beijinhos para a Diolinda Júnior. A Amélia da Silva Braga, vamos até à Bélgica. Uma boa noite, TV Esposende, beijinhos para a minha família. Também para Braga. E abraços para a TV Esposende. Um beijinho também para a Amélia e toda a sua família e para as colegas que trabalham num lar na Bélgica. Para o José Pires também uma boa noite. Boa noite, Esposende TV. Boa noite também para o José Pires e família. Ana Maria Rocha, que só põe apenas força. Portanto, enviar força para o grupo Cantares e Dançares de Sampaio de Antas. Vamos agora até Paris. Maria da Costa Agostinho, olá, boa noite. TV Esposende, força. Também uma boa noite para a Maria da Costa Agostinho e toda a sua família. Ela que dá também e deseja força para Sampaio de Antas. E nós vamos, entretanto, até ao grupo Danças e Cantares. Não sei se está mais alguém para falar. Já está pronto para falar. Não sei se está aí já a Joana Viana. Se tiver...
E a... o Manuel Pires. Ah, é? Então vamos conhecer o Manuel Pires como um do... É tocador, não é? Ai, não, sim, eu agora já estou a ver aí dois. O problema é que estou a ver dois. Então vamos ver primeiro o Manuel. O Manuel Pires, a força do Manel, há que lhe dar o destaque, porque realmente é um homem de força, porque não é na, no, no, só no grupo Cantares e Dançares, é também na banda, é uma cara bem conhecida, e presidente também do Antas, e por, ou pelo menos era o ano passado, este ano não sei. Portanto, é, um, é realmente alguém que merece todo o carinho por o esforço que dá para a sua terra. E Manuel, como é que é? Como é que é fazer parte deste grupo? Como é que uma pessoa com tanto, boa noite, e uma pessoa com tantos afazeres, é a banda, é agora o futebol, agora só agora o futebol e o rancho, como é que é? Há tempo para tudo? Boa noite, quero agradecer a oportunidade que deram ao grupo de Cantares e Dançares Sampaio Dantas, porque isto é inédito, não é? E estamos a ter uma conversa desta maneira. Quero agradecer a toda a gente que nos escuta. Tudo isto, a banda, ou seja, o rancho, o grupo de cantares e dançares, eu troco muita coisa por estou pois. Tudo começou por uma brincadeira. E eu, na altura, começou um bailarico no café da minha irmã e desafiaram-me para formar o grupo de cantares e dançares de Sampaio Dantas. A partir dali, fiquei a pensar durante algum tempo e, passados 2 meses, resolvemos formar o grupo. Fomos criticados porque diziam que nós que não tínhamos raízes de ranchos ou de folclore, mas o que é certo é que já se passaram alguns anos e nós continuamos com o nosso grupo de boa saúde e sempre bastante ativo, com muitas atuações e graças a uma direção que está permanente a trabalhar para o grupo. E eu, na altura, não pude ficar na direção porque tinha outros compromissos, mas procurámos 3 pessoas que são fantásticas, que têm trabalhado muito para este grupo, não se lhe pode apontar nada, e sem eles este grupo, se calhar, não teria o seguimento que teve até hoje. Quero agradecer, desde já lá vão alguns anos, e eu, quando convidei, por exemplo, a Anabela para ser presidente do grupo, nunca pensei que ela que ia receber esse convite com bom agrado. E que ia aguentar tantos anos, não? Que ela recebeu. Ia aguentar tantos anos, não? Hã? Ia aguentar tantos anos. Ora, mas é que vão ter que aguentar muitos mais. porque isto, o rancho, o grupo de cantares e dançares de Sampaio Dantas, ainda é uma criança, porque quando está ainda com poucos anos, E o grupo tem que existir e tem dado muito ânimo à nossa freguesia, faz parte de todas as festas que a nossa freguesia realiza e está a ser visto de muito bom grado a nível de freguesia. Portanto, desde já, aproveito a oportunidade para agradecer à direção, ao Tony Emílio, que avançou comigo logo desde os primeiros minutos, à Lúcia Faria, à Anabela, tenho aqui o Laranjeira, que logo entrou passados um ano, mas tem sido uma pedra fundamental para o grupo em todas as questões, em tudo. Portanto, o grupo penso que está no bom caminho e oxalá que dure muitos anos. Eu penso que sim, ele tem todas as condições para continuar. Porque é o que eu digo, essa freguesia é uma freguesia muito sui generis, porque, como eu disse há pouco, é uma freguesia que tem tudo para uma festa e não podemos dizer que é uma freguesia com uma população muito grande, não é isso, mas a força de vontade e a música, eu penso que a música está muito enraizada. O que é que o Manuel, que está ligado à música também, no caso da banda, a música está enraizada aí em São Paio Dantas? Sente isso também?
É verdade, sim. Eu fiz já um ano, fiz 50 anos de músico e sinto-me muito feliz, mesmo depois de ter tido aquele acidente, continuo na música e sinto-me muito feliz na música porque a música para mim é uma família. E passámos muitos meses e muitas horas todos juntos e a música para nós é uma família por som. Nós vamos para uma festa e são muitas horas juntos e muitos meses que nós trabalhamos e, portanto, a música para mim é uma família. A questão do rancho, eu não estou tanto ativo no rancho porque a minha primeira prioridade é a música, E a mas o banda? rancho é a banda. Mas o rancho estou sempre disponível, por exemplo, para fazer as atuações que puder, logo que esteja disponível. Por exemplo, amanhã vamos a Forjães para a feirinha lá das crianças, e eu, como estou disponível, ou vou tentar estar, porque o Antas tem treino e eu teria que estar lá, mas vou ir com o Rui, vou dar um É passo também realmente à uma minha pessoa prioridade. multifacetado, o Manuel, Não é fácil. realmente, Não é fácil. são pessoas como o Manuel que faziam falta em todas as freguesias, porque valorizar o que melhor temos e, no fundo, pensar também mais nos outros. E é isso que o Manuel tem dado provas, e como ainda há pouco disse, e por vezes teve o que lhe aconteceu em relação ao, penso que ao braço ou à mão, mas isso não é, para muitos seria uma boa desculpa. Para o Manuel é uma força da natureza para andar para a frente. E por isso, mais uma vez, os parabéns lhe dou, porque merece isso e muito mais da sua própria freguesia. Mas vamos, antes de falarmos, espero bem que a Anabela entretanto chegue, não sei se já chegou, se não, mas entretanto vamos colocar mais um trecho para depois voltarmos à fala com o grupo Danças, ou Cantares e Dançares, de Sampaio Dantas. Mas eu tenho que ir à nossa página do Facebook, entretanto, cumprimentar quem por lá chegou. A Adriana Bajão, freguesia muito unida. Um beijinho para todos, Adriana e Dani Campos. Temos também a Lúcia Faria, que impossibilitada de estar junto com os seus colegas que estamos aqui no direto. Ela que dá parabéns, pessoal. Não estou aí, mas estou sempre convosco e com o grupo. Um beijinho muito especial para a Lúcia, ela também é incansável para este grupo Cantares e Dançares de Sampaio Dantas, e portanto um beijinho também muito especial. O Fernando Neto, boa noite Ferreira, um abraço também para o Fernando e para a esposa e família. A Sónia Faria, boa noite TV Esposende, beijinhos de Paris, então para Paris, e enviamos um beijinho também muito especial para a Sónia Faria. Queremos também a Adriana Beijão, freguesia muito unida. Um beijinho para todos com saudades. Adriana e Dani Campos, da Córcega. Também a Ana Maria Rocha, parabéns. Toda a gente, um abraço do Pedra Palmeira. E vamos então ficar, para sabermos do que é que estamos a tratar, vamos ficar com mais um trecho do grupo Cantares e Dançares de Sampaio de Antas. Estamos aqui a chegar. Boa tarde, meu senhor. Estamos aqui a chegar. É da nossa obrigação a todos cumprimentar. A todos cumprimentar. Olá, olá e olá.
janelas abria. Eu antes para te ver, sete janelas abria. Agora para te não ver, outras sete fecharia. Outras sete fecharia. Olá, olá e valela. Serbi Lima Combustíveis, lubrificantes, gasóleo de aquecimento ao domicílio, está numa altura em que bem falta vai fazer o aquecimento e, por isso, gasóleo de aquecimento a preços muito competitivos encontra na Serbi Lima, para além da estação de serviço, alinhamento de direções, mudanças de óleo, pneus e cafeteria. Serbi Lima, na Estrada Nacional 13, em Belinho, Esposende, bem como também em Barqueiros, Barcelos. Serbi Lima, onde os combustíveis são mais baratos. Restaurante Foz do Cábado, na Avenida Marginal, em Esposende, encontrou Restaurante Foz do Cábado. Amanhã, como pratos do dia, terá o bacalhau à chefe, bem como frango de churrasco, para além do robalo grelhado, a posta à mirandesa, enfim, os rojões à minhota, muitos são os pratos que encontra no Restaurante Foz do Cábado, na Avenida Marginal, em Esposende. Candy Shop. Candy Shop, nas festas de aniversário da sua filha ou do seu filho, não podem faltar os produtos da Candy Shop. Venda de todo o tipo de gomas e doces caseiros, venda de bolos de gomas. Atreva-se a provar Candy Shop na Rua Poeta António Correia de Oliveira, em Esposende, junto à Escola António Correia de Oliveira, em Esposende. Solicar Automóveis, novos e usados, encontra na Solicar. Solicar, na Estrada Nacional 13, junto à Solidal, em Esposende. Ruicar, eletricista auto. Ruicar, na Estrada Nacional 13, em Marinhas. Ruicar, todo o tipo de reparações elétricas no ramo automóvel, carregamento de ar-condicionado, venda e montagens de alarmes, autorrádios, baterias, máquina de diagnóstico, alternadores e motores. Autoeletro Ruicar, na Estrada Nacional 13, junto aos laticínios, em Marinhas. E antes de passarmos para outros dos nossos parceiros, o Rio Doce Salão de Chá e Pastelaria, bolos, pastéis e salão de chá, na Pastelaria Rio Doce, junto à Igreja Matriz, em Esposende. Vamos então até à Sol Oeste Viagens. Sol Oeste, agora com uma sensacional promoção, 7% de desconto. Descubra aqui a sua próxima grande viagem. A Sol Oeste continua a oferecer aos seus clientes excelentes condições. Sol Oeste, por trás do Tribunal, em Esposende. Pneus Matos. Para tratar dos pneus da sua viatura. Pneus Matos, junto à antiga Carfer, na estrada que liga Esposende a Barcelos, encontra os pneus Matos. Temos também a RC Consultoria,
Contabilidade e Gestão. RC Consultoria Contabilidade e Gestão, na Rua da Senhora da Saúde, em Esposende. Autochapinhas, reparação de automóveis e reboques. Autochapinhas, representante e especialista em vidro automóvel da Glass Drive. Agora com secção de rentacar Autochapinhas, na Zona Industrial de Gandra, em Esposende. Expogama, autopeças. Se precisa de peças para a sua viatura, já sabe, tem a Expogama Autopeças à sua espera, na Zona Industrial de Gandra, em Esposende. E nós agora vamos continuar com quem está connosco. E assim temos o Manuel Laranjeira para falarmos. Estamos hoje à conversa com o grupo Cantares e Dançares de Sampaio de Antas, um grupo com 10 anos, está a comemorar este ano o 10º aniversário, mas já com um grande historial. E eu nem sei, mas eu daqui a pouco não me posso esquecer, porque algo que eu acho que é importante também neste grupo é realmente promover a cultura do linho. Mas isso vamos falar mais daqui a pouco, possivelmente com a Anabela ou com o Manuel Pires, enfim. E não sei se também o Manuel Laranjeira quererá dizer alguma coisa. Manuel Laranjeira, que é um dos cantadores ou tocadores, enfim, é parte integrante do grupo. Como é que surge no grupo e o que é que, como é que tem sentido o próprio grupo, do grupo Dançares e Cantares de Sampaio de Antas? Boa noite, em primeiro lugar. Boa noite e obrigado pelo convite que nos foi dirigido. É com muita alegria que estou a participar no grupo quase desde a fundação. Numa brincadeira, sem dar por ela, entrei para o grupo e pouco tempo depois o meu filho, com 7 anos, começou a tocar concertina. Daí a minha alegria, a minha continuidade e fazer parte deste grupo, como eu digo às vezes, que tem pessoas dos 8 aos 80 anos, é muito bom. É fácil lidar com eles todos, basta saber e basta querer. Isto visto, eu não habito em São Paulo de Antas, sou natural de São Paulo de Antas, mas passo todo o meu tempo por aqui. Todo o meu tempo livre que posso, eu estou na freguesia de São Paulo de Antas. O grupo nasceu como se tomasse de uma brincadeira, como já se disse, e a seguir passou um trabalho. De alguns fins de semana, feirinhas, a dita situação de angariação de fundos, e a seguir atuações umas atrás das outras. É contagiante a alegria que se vive no grupo, desde as crianças aos mais adultos e até aos mais idosos, pessoas com 80 anos que lá andam, a alegria que eles têm. E uma das coisas que me agrada muito, chega-se ao fim de semana, à sexta-feira à noite, quando a gente está nos ensaios, há ali um descarregar da pressão da semana toda, toda a gente se encontra, toda a gente se cumprimenta, toda a gente canta e dança. Ali uma hora, hora e meia, e às vezes o ensaio parece como costuma dizer, um desafogar as mágoas, a gente largou toda aquela pressão da semana. Chega-se ao fim de semana, na época de verão, atuações. Às vezes, um, dois, três, quatro fins de semana seguidos. Deixa-se a família, às vezes a família acompanha-nos, quando é mais perto, e a gente vive isto. Vive-se, porquê? Gostamos de andar juntos, todos uns com os outros, gostamos de estar juntos, gostamos de conviver, e a freguesia de São Paulo de Antas tem estes dotes. Tem estes dotes musicais, que toda a gente conhece, e a alegria em que estar. Participar, colaborar, ajudar a banda de música, ajudar os bombos, ajudar o Antas, é uma alegria. É uma alegria e eu sempre colaborei por aqui, sempre pus as instalações à disposição, sempre ajudei dentro do possível, aquilo que posso fazer. E depois há estas coisas que nos deixam umas certas marcas, como a ida à Ilha da Madeira, em 2011, como a ida à Córcega em 2017, como viagens à Espanha, que fizemos já umas 3 atuações em Espanha, uma em cada ano, e tudo isto são lufadas de ar fresco. A malta anima-se, alegra-se, une-se e pronto, e convive-se muito bem. O grupo tem uma alma
contagiante, a rapaziada convive muito bem uns com os outros e é divertido e pronto. E no meio disto, pronto, ocupamos também a nossa juventude em vez de andar por caminhos menos próprios, a juventude anda junta, está na banda, está no anta, está na canoagem, está nos jovens em caminhada, está em várias associações e aí temos a juventude ocupada. Isso realmente é bem verdade. É algo muito importante ocupar no caso da juventude. Mas o Manuel falou há pouco aí num pormenor que eu tenho sentido e conheço várias pessoas que são de São Paio de Antas, mas não residem em São Paio de Antas, mas só se for de todo impossível. Mas todos os minutos que tenham disponíveis, todos os caminhos vão dar à terra de São Paio de Antas. Isso também é uma característica dos antenses? É assim, e como eu costumo dizer, gostamos de andar juntos e às vezes até inventamos brincadeiras, inventamos convívios para andar juntos. É isso. Gosta de se juntar no café ao domingo de manhã, é quase um ponto de honra beber um porto no café, junta ali um grupo de amigos que se não for assim não é domingo. É um tanto aquela maneira de conviver uns com os outros, se encontrar. Um simples bom dia é tudo. É isso que eu sinto, não sei, vocês devem ter qualquer coisa diferente da grande maioria, mas de grande maioria de todos os restos das freguesias, e aqui não me estou a referir só ao caso de Esposende, mas é algo que eu admiro, que conheço vários e que o que podem, e depois tem outra coisa, organizações em São Paio de Antas, eles estão na primeira linha, e por isso, mais uma vez, Manuel, muito obrigado, nós podíamos estar aqui a falar a noite toda, mas não sei se quer dizer mais alguma coisa. Uma das coisas que nos deixou também uma grande marca que a gente fez e em que o rancho trabalhou muito, mas muito, foi fazer aquelas paradas que se fizeram quando das festas da Senhora das Vitórias, aqui há uns anos atrás, e que deu uma, por assim dizer, uma imagem, aí uma criação à nossa juventude e passar esse testemunho, que é aquela, fazer aquelas coisas artesanais, passar o testemunho à juventude. E nós hoje já temos alguns jovens que, se for preciso, inventaram as brincadeiras e fazer coisas muito parecidas, e eles metem-se à obra e fazem. Porque alguém, portanto, estamos aqui para passar esse testemunho, que é uma obrigação que temos, com a idade que já temos, passar esse testemunho à nossa juventude. É realmente uma freguesia diferente. É diferente em tudo, porque foi aquilo que eu já disse, é a única que tem tudo para uma festa, não precisa chatear ninguém. Fazem lá tudo e mais alguma coisa, para além de muitas outras coisas. Manuel, nós tínhamos muito mais para conversar e sempre que o desejarem, eu estou a dizer ao Manuel, como estou a dizer a todos esses que estão aí, o caso também do António... Emílio, bem como o Manuel Pires e a Anabela, não preciso dizer, sempre que vocês desejarem, opa, nós gostávamos de estar na TV Esposende, falar um bocado sobre isso, a antena está sempre aberta, porque é o que eu digo a todos, isto existe para quem está daquele lado. Por isso, mais uma vez, também obrigado ao Manuel Laranjeira. Vai passar, enquanto passa para, eu penso que para a Anabela Lajoso, ou se alguém quiser mais falar, eu vou só dar aqui o tempo, antes de fecharmos o programa, vou só dar aqui o tempo para o dia de amanhã. E assim, amanhã a previsão é a seguinte, em Esposende, 17 de máxima, 14 de mínima. Em Barcelos, 22 de máxima, 12 de mínima. Em Braga, 24 de máxima, 12 de mínima. Em Viana do Castelo, 19 de máxima, 12 de mínima. E na Póvoa de Varzim, 17 de máxima, 14 de mínima. Quanto à farmácia de serviço, na cidade de Esposende, é a Farmácia Monteiro, na Rua 1º de Dezembro, junto à Igreja Matriz, e que estará de serviço até segunda-feira às 9 horas da manhã. Portanto, no fim de semana, até segunda-feira às 9 da manhã, é a Farmácia Gomes que está de serviço. Esta é a previsão do tempo, então, para o dia de amanhã. E eu vou já até a Anabela Lajoso, presidente do grupo Cantares e Dançares de Sampaio de Antas. Anabela, antes de fecharmos, eu gostava de saber, porque acho que há algo muito importante que vocês realizam, é a cultura do linho. O porquê e para quê? É assim, os nossos engenheiros, como eu costumo dizer, que são aqui os homens que são os nossos engenheiros,
é que estão sempre muito mais vocacionadas para esse tipo de trabalho. Agora, assim, em relação ao linho, porque o linho era uma das produções que tinha antes, porque também para o linho nós tínhamos tudo. Tínhamos o rio, tínhamos a terra para o cultivar, tínhamos o rio para o pôr de molho, tínhamos as condições de sol para o secar, tínhamos tudo. Daí nós tínhamos tudo para se poder cultivar o linho. Estava até aqui o meu vizinho a dizer que também tínhamos os próprios engenhos para o linho, que era nominante. Ou seja, mais uma vez, já em tempos passados, antes, quando tenta fazer alguma coisa, tenta ter tudo para poder realizar o sonho, vamos dizer assim. Sim, porque realmente é algo que é manter mais uma tradição, não se deixar morrer essa tradição. Eu hoje estive com alguém, para quando a gravação de um trabalho do grupo Cantares e Dançares? E sim, isso está em projeto, mas é como todos os projetos, tem que haver verbas e têm que ser deferidos. O projeto já está mais ou menos alinhavado. Temos que depois ter os retoques para podermos lançar o nosso trabalho, para poder alegrar todas as pessoas que gostam de nós, todos os nossos imigrantes e todos os nossos habitantes aqui da freguesia e não só. Muito rapidamente, como é que correu este ano que está agora a terminar em termos de deslocações, para além do vosso aniversário, que foi realmente uma festa muito bonita? Sim, correu bem. Podemos dizer que correu bem, tivemos bastantes atuações, tivemos que nos deslocar para diversas partes do país, salvo erro, acho que também foi este ano, no início do ano, que também tivemos que ir ao estrangeiro, neste caso aqui à nossa vizinha Espanha. O nosso festival foi uma grande mais-valia, foi um espetáculo que nos correu muito bem. Os grupos visitantes adoraram. Conforme o Ferreira está a dizer, dá a entender que também gostou muito do nosso festival. Foi uma grande festa e foi um ano muito bom. A verdade tem que se dizer, realmente foi um festival com muito, além de muita gente a presenciar, o reconhecimento que vocês fizeram, porque eu acho que é importante também não nos esquecer de reconhecer. O reconhecimento é das coisas que melhor faz ao ego de qualquer ser humano. E vocês não se esqueceram disso, e por isso a importância de vocês realmente terem, não se terem esquecido. Isso acho que é sempre de referir. Mas, como eu disse, o próprio, eu penso que todas as pessoas que estavam lá, e eram muitas, apesar de ser uma tarde, estava bom até para as pessoas se deslocarem para outros locais, mas quiseram estar ali também a dar todo o seu apoio. Nós, é como eu disse, nós podemos estar aqui a noite toda, mas agora, falando diretamente à Presidente, que ela sabe muito bem, como eu já disse há bocado ao Manuel Laranjeira, e não preciso estar a dizer, sempre que o desejarem, e sempre que tiverem atividades do grupo, enviem-nos para a gente aqui divulgar, e aquilo que pudermos apoiar, nós estamos aqui também para isso. E, Anabela, vou-te pedir para, no fundo, terminares esta nossa conversa, agradecer-te mais uma vez a ti, ao Manuel Pires, ao António Emílio e também ao Manuel Laranjeira. Se algum quiser falar, está perfeitamente à vontade. Se não, ficávamos por aqui, e numa outra oportunidade, de certeza que vocês vão regressar a este espaço, que vai ser inteiramente dedicado ao folclore, e que o grupo teve para nós também, é uma satisfação, foi que abriu esta rubrica nova no Direto à Noite. Contigo, Anabela. É assim, antes de mais queria agradecer à Esposende TV por ter tido o reconhecimento também connosco para abrirmos os diretos da quinta-feira sobre os grupos, sobre o folclore, sobre tradições. Muito obrigada mesmo. Mas, acima de tudo, eu quero agradecer a todo o nosso grupo, porque não é uma direção que faz um grupo. É quem lá anda, quem lá trabalha, quem lá dança, quem canta, quem toca, e quem nos finais está suado, cansado e tem um sorriso. Acima de tudo, é ao grupo. Não é a mim, não é a A, não é a B, não é a C. Todo um grupo.
que é isso que nós tentamos muitas vezes mostrar às pessoas, que nós somos um grupo unido, amigos, e que uns mais, outros menos ativos, mas que tentamos ser o melhor que podemos e sabemos. Eu disse, não tenho dúvidas nenhumas, porque olhamos para os convidados que estão aí hoje e por eles vemos tudo o que é Antas, por isso mesmo vocês merecem tudo, porque Antas é uma terra diferente. Temos que o dizer, custa o custar, mas Antas é uma terra diferente por tudo que aglutina à sua volta. E não quero mais referi-lo. É a única que, para uma festa, não precisa de ir buscar fora. Tem ranchos, tem bombos, tem foguetes, tem banda. Portanto, está tudo por aí. E tem gente, que é o importante, gente que gosta da sua terra. Anabela, mais uma vez, muito obrigado por teres disponibilizado estes minutos. Agradecer também ao António Emílio, também ao Manuel Pires e ao Manuel Laranjeira. Muito obrigado por teres estado também connosco. Mandar um beijinho também para a Lúcia Faria, porque eu sei que ela tem estado aqui a mandar umas mensagens, mas eu sei que ela só por impossibilidade é que não está aí. E também para a Joana Viana, que à última da hora surgiu-lhe um contratempo. Esperemos que nada seja de especial, mas para ela também um beijinho e que muita sorte e muitas felicidades para o próprio grupo. Mais uma vez, boa noite, obrigado e já sabeis, quando precisares, estamos aqui deste lado para tudo o que vocês necessitarem desse lado. Boa noite. Boa noite, obrigada. Foi então aqui, estivemos com o grupo de Cantares e Dançares de Sampaio Dantas, o que para nós foi um prazer ter iniciado hoje este direto à noite, com a quinta-feira vai ser para termos aqui sempre um grupo folclórico. Vai ser inteiramente dedicado à quinta-feira ao folclore e começamos com Antas, o grupo mais jovem, penso eu, do concelho de Esposende, mas não foi por isso, foi realmente também pelo reconhecimento de quando fomos fazer o festival e para nós isso conta muito pelo reconhecimento do trabalho também que nós realizamos deste lado. Por isso mesmo, às quintas-feiras, já sabe, o folclore é a mais-valia aqui na TV Esposende. Antes de darmos as despedidas, só irmos ao Facebook, cumprimentar quem entretanto chegou, mais uma vez a Lúcia Faria, ela que diz orgulho de Antas e do nosso grupo. Um beijinho para a Lúcia. O Paulo Felgueiras, amigos, uma boa sexta-feira, divirtam-se e façam por ser felizes. Abraços para todos. Um abraço também para o Paulo e toda a sua família. Lhe enviamos desde Esposende. Ele também não é que esteja muito longe, mas de qualquer das formas é sempre bom este amigo que sempre nos acompanha. Por isso mesmo, só tenho que agradecer a todos aqueles e aquelas que nos acompanharam em mais um Direto à Noite. Marcamos o encontro para amanhã, mesma hora e no mesmo local, 21 horas TV Esposende. Uma boa noite para os que estão por cá, uma boa noite especial para aqueles que nos acompanham em qualquer parte do mundo, os imigrantes. Para os que estão doentes, rápidas melhoras. São os votos de toda a equipa da TV Esposende. Um grande abraço, um abraço do tamanho do mundo. E como sempre também terminamos, seja feliz e faça alguém feliz, porque vale sempre a pena. Boa noite e até amanhã, se Deus quiser. Oh! Ainda estás aí? Espera aí, deixa-me só acabar por isto. Ah, tem muito problema. Não preciso muito. Se viesse a Lúcia, desconfio que até à meia-noite ainda estamos aí. Foda-se que ela fala. Quando ela fala nos festivais, eu fico falando fora dos festivais. Isto também não precisa de muito, estás a perceber? Pois, isso é o meu medo, era a bateria, estás a perceber?